bought. Got a Zuz? Alvin. San Miguel. Zé Nuno. Maria Armanda. Armina. Fátima. Paula. Pedro. Rui Miguel. Vanessa. Vamos cantar todos, porque a missa é de facto festa.
Senhor esteja convosco. Ele está também em nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Passo, está lá.
Ya está. Se fue el tiempo. Arrui, che, toca la maneta. No ve que un canto y que es. Thank you.